Hoje é dia 2 de maio e, conforme a gente tem observado aí nos meios de comunicação, o estado do Rio Grande do Sul está passando por uma calamidade pública em razão das fortes chuvas, chuvas que inclusive deixaram pessoas ilhadas, chegou ao meu conhecimento que pessoas estão desaparecidas, e eu estou colocando à disposição o Corpo de Bombeiros Militares do estado de Rondônia para poder prestar o socorro devido lá, poder somar esforços com a defesa civil daquele estado, o estado do Rio Grande do Sul. E já determinei, nesse momento, para que o nosso representante aqui da defesa civil, que também é o comandante do Corpo de Bombeiros, faça contato com a defesa civil de lá, para que nós possamos emprestar cães farejadores, viaturas, a nossa aeronave também do Corpo de Bombeiros, claro, com o nosso piloto, e também tudo o que for necessário para que nós possamos ajudar os nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Que Deus nos abençoe, que Deus abençoe e proteja a população do Rio Grande do Sul e de todo o nosso Brasil. E eu quero aproveitar esse momento para pedir para que todos os governadores do nosso Brasil também preste esse socorro ao Rio Grande do Sul. Forte abraço, estejamos todos com Deus.